Olá, meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu trago uma resenha do Baby Cream da Colorsand do Avon. Venho dar minha opinião, dizer o que eu achei desse produtinho, testei ele bastante. Então, por isso, vim fazer a resenha para vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Já deixa aquele like para me ajudar na divulgação. Se inscreva aqui no canal para me acompanhar nos próximos vídeos. Se inscreva nas minhas redes sociais, que estarão aqui no box de informação e aqui na tela também. E é isso, vem comigo. Aproximei a câmera para vocês verem melhor aqui a minha cara linda, sem nenhuma make, né? Acabei de acordar, cheia de mancha, né? Mas é isso, quando a cara tá limpa, é sinal de que vem resinha de produtinho pra pele, né, meu povo? Então, na pele eu só utilizei um tônico mesmo que eu sempre utilizo, então não tem problema nenhum. E também corrigi as minhas sobrancelhas, apenas isso. Mas vamos lá que eu vou falar do produtinho bem rápido pra você. A embalagem dele é assim, tem 30 ml, é uma embalagem bem resistente ao meu ponto de ver. O aplicador é assim, tá certo? A minha cor ela é um marrom claro. Na verdade eu escolhi, né? Porque no catálogo fica um pouco difícil às vezes. Aí eu escolhi o marrom claro, só que eu vi muitas resenhas aqui no YouTube que o pessoal bem mais clarinho do que eu tava usando esse marrom claro e tava dando certo. Aí eu pensei, nossa, vai ficar muito claro pra mim. E, gente, não ficou muito claro pra mim. Quase você não dá pra perceber direito esse produto na pele. Então, o marrom claro deu certo comigo. Acredito que o bronze ia ficar um pouco alaranjado. Não sei, pode ser que também ficasse bom. E o tom mais escuro ia ficar bem escuro para o meu tom de pele. Mas voltando aqui pra embalagem, como eu disse, é assim. Logo aqui na frente tem dizendo Baby Cream FPS 30, então isso é ótimo, né? Tem bastante proteção. E também vem dizendo a cor e a quantidade. Logo atrás tem as propostas desse produto que eu vou falar para você. Então, ele promete ter uma cobertura leve e natural, uniformiza o tom de pele, tem um acabamento mate e uma rápida absorção, suaviza as imperfeições e minimiza a aparência dos poros. Atua como hidratante e possui fator de proteção solar também. Já vimos que ele possui mesmo, então isso é ótimo. Em relação ao tom de pele, né? Uniformizar. Vocês vão conferir agora. Vou aplicar com os dedos mesmo, porque eu tentei aplicar com o pincel e não deu muito certo, tá, gente? Então vou aplicar com as mãos, ó. Deixa eu ver se vocês vão conseguir ver. A corzinha dele é bem clara aí pra vocês, mas ele não ficou tão claro no meu rosto. Eu vou aplicar desse lado daqui, que tem um pouco mais de mancha do que o de cá, e vocês vão conferindo comigo, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou aplicar com o dedo mesmo. Eu não gosto muito de aplicar com os dedos, mas esse produtinho eu percebi que é melhor aplicar assim. Pelo menos comigo funcionou dessa forma. Eu vou passar um pouco mais aqui no nariz e testa. Então, comigo funcionou mais aplicando com os dedos do que com o pincel. Eu vou dizer o porquê já já pra vocês, tá? Vai ficar um pouco branco porque eu coloquei a mão aqui no meu cabelo, então a luz vai alterar aí, tá? Mas eu já mostro o resultado final para você. Prontinho, meus amores, já apliquei na metade do meu rosto. E como vocês podem ver, esse lado aqui, tá? Esse lado está com Baby Cream e esse lado não está. E é assim que ele fica. Aqui é apenas uma camada bem razoável que eu passei. E ele não fica tão diferente do meu tom de pele. Eu achei que ele se adapta um pouco ao seu tom de pele, um pouco só, né? Porque esse daqui é um marrom claro, então por um lado você pensa que vai ser muito claro, por outro você acha que não vai ser muito. No meu caso, eu achei que seria, mas não foi. E ficou assim. Eu não aconselho que você aplique duas camadas dele. Por quê? Principalmente se for com um pincel. Acumulou. Acumulou, ficou parecendo que a minha pele não aderiu ao produto. O produto não aderiu à minha pele. Mas enfim, a base ficou assim, ó. Vou mostrar um pouquinho aqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Tá vendo? Tem um pouquinho de base aqui que não quer entrar na pele. O produto não quer aderir à pele. Correto agora. O produto não quer aderir à pele. Mas se você passar muita camada, não dá certo. Eu utilizei duas camadas e fui pro sol, fui pra rua. Ainda bem que eu não fui pra rua realmente, né? Eu saí na minha varanda. Porque se eu tivesse ido pra rua, eu tinha passado vergonha. Se as pessoas olhassem na minha cara. Passei duas camadas, fui pra varanda, voltei. E essa parte toda
Antes, lembrando que antes de eu ir pra varanda, tava assim, normal, minha pele, sabe? Quando eu fui pra varanda e voltei, a base tava toda aqui. Mostrando mesmo que tava aqui. Aí eu pensei, o quê? A base saiu da minha pele? O que é que aconteceu com ela? Então eu não aconselho que vocês passem duas camadas desse produto. Apenas uma, que é essa daqui que eu passei, ó. Que aí você consegue ficar o dia todo. Pelo menos eu fiquei o dia todo e não aconteceu nada com a minha pele. Tá bom? Vamos às considerações finais. Você que tem a pele, não só adolescente, mas você mesmo é um adulto já, que tem a pele, que não tem imperfeições, que não tem manchinhas, quer usar esse produtinho, quer adquirir ele, adquira. Mas se você tem manchas no rosto, como eu, tem bastante imperfeições desse tipo, não compra, não vai valer a pena pra você, na minha humilde opinião, tá bom? E vai servir basicamente como protetor solar com o cu. Ou não, às vezes, né? Depende, né? Ele não dá uma cobertura alta, porque também não promete isso, ele é um baby cream. Ele promete acabamento leve e natural, e isso realmente ele dá. Isso realmente é o que ele faz. Então, um acabamento super leve, que vocês ainda conseguem ver as minhas manchinhas. Ele promete uniformizar o tom de pele. Então, eu não achei assim 100%. Tá, um pouquinho, mas não tanto. Em relação ao acabamento mate dele, quando você aplica ele na pele, ele ainda fica um pouco brilhoso, mas ao decorrer ele vai secando um pouquinho. Mas não fica extremamente seco, extremamente mate. Quando você coloca a mão, você sente que tá pegajoso. Vamos a outro ponto, que é suaviza imperfeições. Não suavizou nada, basicamente, aqui em mim. Minimiza a aparência dos poros. Bom, em relação aos poros, eu achei que ele... Eu não tenho tantos assim, tá, gente? É porque essa câmera mesmo não vai mostrar tanto assim. Aqui tá com baby cream, aqui não. Aqui dá pra ver mais, tá vendo? Aqui já nem tanto. Então, acredito que ele faz essa função realmente. Atua como um hidratante, por ser um baby queen, né? Ele tem esse, por isso, eu acho que é por isso que ele tem essa sensação de que a pele tá pegajosa. Deve ser por conta da proposta dele de ser hidratante. E possui fator de proteção solar, como eu falei, ótimo. É dermatologicamente testado, maravilhoso. Indicado para diversos tipos de pele. Eu tenho uma pele mista oleosa. Acredito que... Eu não posso dizer por todos os tipos de pele, porque eu não tenho uma base assim grande. Mas assim, essa área minha aqui fica bem oleosa com qualquer produto até o momento. E aí eu uso óculos e essa região também fica oleosa. Não sei se eu falei, mas esse BB Cream ele tem cinco tonalidades, se eu não me engano. Se eu tiver errado, eu me corrijo aqui na tela. Mas se eu não me engano, tem cinco tonalidades de pele para vocês. Eu comprei por R$ 17. Tava um preço de promoção, acredito que ainda esteja. E assim, eu não irei comprar novamente pelo fato de ter produtos melhores com proposta de baby cream aí no mercado, com certeza. Tem outros baby cream aí que eu acredito que você pode utilizar duas camadas, que até você usa como uma base. E esse daqui não dá comigo, não funcionou. Já acabei de aplicar no outro lado, apenas apliquei ele, não passei pó, não passei nada. E uma outra coisinha é que quando você aplicar ele, mesmo que seja com os dedos, tenta uniformizar a sua pele, porque às vezes ele deixa manchado. Tipo, aqui tem base, aqui não tem, aqui tem base, sabe? Então tenta espalhar bem pra ficar tudo certinho no lugar, tá? Então, a resenha foi essa do Baby Queen da Avon Colorant, que foi esse daqui, tá? Na cor marrom claro. Espero que vocês tenham gostado da minha resenha. Me conta aí nos comentários se vocês já testaram, o que acharam, tudo mais. Se ainda não, se tem vontade de testar, me conta aí. Escreve aí nos comentários, clica no joinha pra me ajudar na divulgação. Se inscreva aqui no canal para me acompanhar nos próximos vídeos. Lá no blog vai ter um post complemento desse vídeo, então corre lá para você ver o que tem por lá. Vai ter foto do antes e depois com esse baby cream. E é isso, meus amores. Um cheiro para vocês e até a próxima. Tchau!